Sejam todos bem-vindos e bem-vindas ao 34º Encontro Técnico IFENASAN 2023. Juntos, o maior evento de saneamento ambiental da América Latina. Esta é uma realização da Associação dos Engenheiros da Sabesp, que trabalha há 37 anos pelo saneamento ambiental, meio ambiente, pela saúde e qualidade de vida das pessoas e do planeta. Com a cooperação de seus associados, voluntários e colaboradores, a ESABESP tem atuação voltada aos profissionais de todas as áreas do saneamento e de todas as regiões do Brasil. Por meio de cursos, eventos presenciais e online e de suas mídias, como a revista Sâneas, sites, redes sociais e o podcast Saneamento em Foco, a ESABESP busca cada vez mais contribuir para ampliar o diálogo do setor. Como promotora e compartilhadora de conhecimento qualificado, a ESABESP vem expandindo parcerias com as universidades no Brasil e no exterior, proporcionando oportunidades de qualificação de alto nível a seus associados e alinhada aos objetivos de desenvolvimento sustentável e aos conceitos de ESG, amplia sua atuação junto à sociedade em prol da cultura da sustentabilidade, com projetos como o Museu Água. E realiza anualmente o maior evento do saneamento ambiental na América Latina, o Encontro Técnico e a IFENASAN. Olá, todos e todas. Estamos muito honrados em recebê-los aqui na nossa IFENASAN e Encontro Técnico à ESABESP. Este ano, completamos 37 anos de existência e para nós é um prazer e um orgulho termos a parceria de tantos expositores. São mais de 250 expositores que estamos recebendo este ano. Uma ampliação na nossa feira. E isso traz maior participação do público, maior envolvimento de todos vocês. A ESABESP, ao longo desses 37 anos, ela desenvolveu diversas parcerias. Uma delas com a Waste, que fizemos este ano, para ampliar ainda mais a feira. Também temos outras parcerias, como fizemos na NoDig, e estamos desenvolvendo algumas coisas voltadas aos ODSs, como o Museu Água, trazendo a conscientização da importância da água para a população de São Paulo, para a população do Brasil, para a população do mundo. Atentos a isso, estivemos na conferência da ONU este ano. O tema da nossa feira é extremamente abrangente, focando muito no que vem acontecendo com o saneamento e com as mudanças climáticas. Por isso, queremos, ao final desse congresso, apresentar ações, propostas que possam minimizar todo o impacto que vem acontecendo com as mudanças climáticas no mundo. Com recorde de empresas presentes, a IFENASAN vem cada vez mais promovendo inovação e práticas sustentáveis e reconhecendo estas iniciativas com o prêmio ESABESP para empresas expositoras. O evento também reconhece os profissionais que atuam na operação, com o Campeonato de Operadores. O mundo passa por intensas transformações com as mudanças climáticas. Questões como a ameaça dos eventos climáticos extremos, o aumento das emissões de gases de efeito estufa, os efeitos do aquecimento global, o desmatamento e a perda da biodiversidade, a poluição e a degradação da qualidade da água e dos corpos hídricos desafiam especialistas ao redor do mundo e também no Brasil. São questões que afligem governos, organizações e pessoas e que devem estar na pauta do dia. A mudança do clima tem uma influência direta no desenvolvimento sustentável e também se relaciona diretamente às dimensões econômica, social e ambiental dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Os altos níveis de pobreza e, em particular, o acesso desigual à água potável e serviços de saneamento reduzem a capacidade de adaptação e criando novas vulnerabilidades populacionais. A nossa região, ela já vem sendo afetada por extremos meteorológicos e climatológicos extremos, e a alta confiança de que os extremos de calor de natureza antrópica já aumentaram em todas as regiões do planeta. Então, o acesso apropriado
e confiável. A água e saneamento protegem contra muitas doenças, e em especial aquelas após eventos climáticos extremos, como fortes chuvas, seguidas de enormes inundações, e que já estão requerendo infraestruturas mais adequadas, mais adaptadas e mais resilientes à mudança do clima e aos extremos climáticos. Em consonância com as questões de ordem mundial, em nosso país, temos ainda o desafio de universalizar todos os serviços de saneamento, premissa do novo marco regulatório. Por isso, nesta edição, o tema central é o saneamento ambiental na globalização do desenvolvimento sustentável. Ao longo destes 3 dias, especialistas de todo o país discutirão em painéis e mesas redondas temas prioritários do saneamento ambiental, alinhados às questões de sustentabilidade que pautam o planeta. Vejo que essa entidade sempre promove diálogos e debates de altíssimo nível e sempre muito antenado com as discussões, não só no nosso país, mas também no mundo. Falar sobre saneamento ambiental, na minha visão, ele é o pilar mais importante para o desenvolvimento social e o desenvolvimento humano. Sem saneamento, não há desenvolvimento econômico, desenvolvimento social, educacional e de saúde. Só para termos uma ideia, segundo dados da Organização Mundial da Saúde, existem mais de 3 bilhões de pessoas no mundo que não têm acesso ao saneamento. Então, o papel da ESABESP é congregar esses técnicos que vêm para esse evento, para esse fórum, para que possamos juntos trazer uma ideia coletiva de poder transformar a vida da nossa sociedade. Mais uma vez, parabenizo a ESABESP por mais esse tema, por mais essa ação que eles estão, e parabenizo a comissão organizadora. Como uma associação que estimula a produção e o compartilhamento de conhecimento e voltada à promoção da sustentabilidade e da inovação, a atuação da AESABESP em todas as suas iniciativas ao longo do ano e no Encontro Técnico IFENASAN está alinhada aos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável estabelecidos pela ONU. Queremos parabenizar a AESABESP pelo encontro técnico e também a FENASAN, que é esse evento grandioso, parceiro do movimento pelos ODS e comprometido com a Agenda 2030 desde o início, trabalhando pelos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Especialmente o ODS 6, que é água e saneamento, né, que trata desse assunto, que tem metas para a gente alcançar até 2030, e que está ligado a vários outros ODS. Então, citar aqui o ODS 3, da saúde, sem saneamento a gente não terá saúde. Também o ODS 10, que é muito importante, né, a redução das desigualdades. Não adianta a gente fazer saneamento em determinadas áreas e outras ficando para trás. E também o ODS 9, que fala da inovação, porque as empresas precisam investir em inovação. Então, quem deve cumprir a Agenda 2030? Governos, sociedade civil e as empresas, juntas trabalhando para o alcance das metas. Por isso que o ODS 9, a inovação no tratamento do esgoto, do saneamento, investimento, é tão importante. Então, parabenizamos a todos e todas que estão comprometidos com a Agenda 2030 e que consigamos cumprir todas as metas e, quem sabe, superá-las no nosso país e globalmente. Juntos, vamos discutir e propor iniciativas para melhorar cada vez mais o setor de saneamento rumo à sua universalização. E que possamos, ao final destes 3 dias de evento, sair com uma agenda propositiva em prol da saúde das pessoas e contribuir para garantir a qualidade de vida de nosso planeta para as futuras gerações. Este é o compromisso dos sanitaristas. É o compromisso da AESABESP.